Invisível Potter na área, galerinha, de novo aqui para enfrentar mais outro boss com ele, Aragorn, esse personagem aí que ficou famoso na trilogia Senhor dos Anéis. É, galerinha, Aragorn, vamos que vamos, partir para mais um boss. Então vamos, estamos aqui com o nosso companheiro de guerra, Erigon de Karim. E vamos partir para a armadura de dragão. Vambora, galera, com Aragorn. Vamos usar aqui. Passar um Seraldinho na espada. Florzinha verde. E vambora, armadura de dragão. Lembrando, galerinha, não esqueça de dar aquela chinelada no joinha, porque é bom demais pro canal. Nossa, ele caiu ali. Vem, armadura de dragão. Aragorn! Eu ataco daqui, ele ataca de lá. Vai lá, meu amiguinho. Vai, companheiro. Não aguentou, galerinha. Não aguentou. Armadura de dragão morto! Seu Aragorn! Não aguentou, galerinha. Olha a cara do Aragorn. Cheio de sangue do boss, olha. Sangue negro, só ficou os olhos azuis. Ai, que loucura, galerinha. Isso aí, galerinha. Até o próximo boss. Eu volto aí com mais Aragorn. E fui, galerinha.